Oi, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Tetel Tutors. E aí galera, beleza? Tetel Tutors na área trazendo mais um vídeo pra vocês, o segundo vídeo do dia, né? Hoje vamos lançar dois vídeos. Hoje eu quero aqui trazer pra vocês uma dica super interessante de um site do governo. Ele está disponibilizando 30 cursos de TI, que é tecnologia da informação, de graça, tá? Você vai falar, nossa, mas o link do site é esse aqui, ó, brasilmaisti.com.br. Você fala, nossa, mas se é do governo, não deveria estar .gov? Sim, só que aqui embaixo a gente tem, então, aqui, ó, Ministério da Educação, Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, e aqui o símbolo, aqui, ou a logomarca do Brasil aqui, beleza? Então, para você ter ideia como é que o site é bem interessante, já tem mais de 146.982 cursos concluídos, né? Já tem mais de 146.982 estudantes cadastrados, e pessoas que concluíram cursos aqui no site já foram mais de 280 mil pessoas, beleza? É um tutorial, é uma dica, na verdade, muito bacana, e vamos lá. Bom, aqui você pode conversar com eles também, tirar as suas dúvidas a respeito, né? Por isso que eu resolvi trazer essa dica aqui pra vocês. Bom, então aqui, se você é uma empresa, você vem para a empresa. Se é pra você, você é uma pessoa física, então você vem aqui em para você. E vem aqui em cursos online, tá? Que é o local onde vai ter os... Então aqui a gente vai ver os cursos, né? Que você pode fazer. Então olha só. A gente vai ter aqui o curso de sistemas operacionais, sistema de conectividade, redes remotas de computadores, redes locais de computadores, programação de páginas web, matemática aplicada, língua inglesa, comunicação e técnicas de apresentação, arquitetura de computadores, aplicativos BR Office. Vamos ter aqui Java, né, você pode ver aqui, e vários outros cursos super bacanas, tá pessoal? Bom, então para você poder se cadastrar aqui, então isso aqui para você realizar o curso, olha só, já tem uma mensagem aqui mostrando para realizar o curso é necessário efetuar o login. Então primeiro você vai ter que se cadastrar, que é de graça, tá? Então você vai vir aqui em cadastre-se, e aqui você coloca o nome completo, nome de usuário, uma senha, vai colocar a senha novamente, vai colocar um endereço de e-mail, vai confirmar o endereço de e-mail, aqui você vai colocar que é pessoa física, aí aqui você aceita os termos e avança, né? Vai pedir também aqui o seu CPF, tá? Ou passaporte. Vai pedir também aqui o seu país, o estado, a cidade, a data de nascimento, o telefone para contato, escolaridade. Vai pedir todos esses dados, você preenche tudo certinho, avança e já pode estar fazendo o curso de graça, tá pessoal? Isso tudo de graça, você tem um tempinho livre aí, você pode tá estudando, né, e aprimorando então os seus conhecimentos, beleza? Então, uma dica extremamente rápida pra vocês, segundo vídeo do dia, é isso, espero que vocês tenham gostado, tenham curtido, se gostou, clica no botão gostei, é novo por aqui, clica no botão inscreva-se, e não esquece de compartilhar esse vídeo nas redes sociais, Facebook, WhatsApp, Google Plus, sempre vai nos ajudar bastante, então compartilhe o vídeo o máximo que você puder, vai sempre nos ajudar, beleza? É isso então, um grande abraço, e nos vemos no próximo vídeo aqui do nosso canal, por hoje é só, fui! We'll be right back.